E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui na cidade de Jardinópolis, interior de São Paulo. Nós estamos aí margeando a tão importante rodovia Anhanguera. E vou mostrar para vocês aqui um pouco dessa região, onde fica a estação ferroviária nova de Jardinópolis. Nova, porém, infelizmente, já abandonada. Uma região muito bonita aí. Fica um pouco afastada de Jardinópolis mesmo, né, da cidade. Fica alguns quilômetros aí, mais ou menos uns 10 quilômetros da cidade. Aí abaixo temos a rodovia Anhanguera. Rodovia essa tão importante, Anhanguera, nesse sentido aí vamos para Ribeirão Preto. Rodovia Anhanguera, inaugurada em 1940, tem uma extensão aí de 453 quilômetros, ligando a cidade de Garapava até São Paulo. Aí à esquerda a linha do trem, ativa, o trem está parado aí no momento. Aí um trecho aí de manobras, temos até duas linhas aí, onde o trem aguarda para vir outro. Aí nesse momento o trem passando por Jardinópolis Nova, fica aí abaixo. Uma vista muito bonita aí da zona rural de Jardinópolis. E aí ao fundo temos a estação Jardinópolis Nova. Pertenceu à FEPASA dos anos de 1979 a 1998. A construção dela é do ano de 1979. Era um ramal variante do entroncamento Amoroso Costa, substituindo, né, o antigo ramal de Garapava. Aí abaixo, pequeno prédio da estação, já abandonado, sem portas, sem janelas. Praticamente aí a própria sorte. As margens da rodovia Anhanguera. Um pequeno prédio, né? Bem diferente da estação antiga que fica na cidade. Funcionou aí para trens de carga, de como FEPASA, até passageiros, em 1998, um pouco antes, né? Tinha parado os trens de passageiros aí, mas pertenceu a FEPASA até 1998. À direita vamos para a estação Ribeirão Preto Nova e à esquerda vamos para a estação Coronel Ferreira Lima Nova. Dessa nova variante aí, Amoroso Costa. Infelizmente, bem vandalizado o prédio, abandonado. E é isso aí, pessoal. Sabia da existência desse prédio? Deixa aí nos comentários. Ele fica no quilômetro 330 da Anhanguera.
Ele foi pouco usado aí para embarques e desembarques, né? Segundo relatos, ele era muito pouco utilizado por ser longe da cidade. Mas é isso aí, deixa os comentários, você que conhece o prédio, tem alguma história, deixa nos comentários, se inscreva no canal, continue acompanhando aí para mais vídeos de Jardinópolis e todas as cidades da região. Canal Terra, Céu e Mar, um abraço e até o próximo voo!